E aí, gurizada, como é que tá o nível do carro? Originalimos. Achei que ia ficar com 14 malas, nem chegou a ficar com 14 malas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 12 malitas. Original agora, né? Você tá doido. Ai, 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 moço. Acho que o Marcos cortou o para-choque. Pra acabar, né? Com o de arrasto, ok, né? E bem com o de arrasto. Mas é a lei, né? A lei é essa, não é o que faz. Estamos aqui esperando para carregar aqui na Bernec. Agora eu posso. Antes eu não podia carregar a Bernec, agora eu posso, porque o caminhão tá baixo, original. Nossa, tem esse capim de porta. A antena entortaram lá para trás. Você tá doido. É assim que eles querem, é assim que tá. E a Bernec é show, pai. O bom da Bernec, do cara carregar na Bernec, é que a gente não pode nem descer do caminhão. Tem que ficar dentro. Eles fazem tudo, o cara só fala o jeito que o cara quer e eles fazem tudo. O ruim. E de vez em quando é meio enroladinho, tipo assim. Às vezes sai, carrega o cara tarde. Ei, o pior é a enrolação, né? Que é enrolado pra carregar às vezes. Daí o cara sai tarde daqui, daí o cara já sai cansado, já sai estressado. Até que hoje não vai sair tão tarde, agora é umas 8 horas, acho que é. Deixa eu ver aqui. Não deu de puxar. É da boa. O Léo tá lá, o Tinaia. O Galo, velho. O Márcio baixou até o Sider. Ergueu a dianteira e baixou a traseira. Vai fazer bater aqui atrás, o Lazaré. Ergueu a dianteira do Sider, baixou a traseira. Oh! Tá, rapaziada, tem mais arrochando Ford já. Arrochandinho, pô. Pegar o documento, pegar o
documento, não, né? Só liberação, porque eles não recolhem mais documento. Só fica a restrição, né? O cara tem que parar pra eles tirar a restrição. Vamos ver qual é que vai ser. Acordar de manhã cedo, fico o resto do dia morrendo.